Olá pessoal, mais um vídeo Mondini Pandas para vocês. Eu sou o Rafael Mondini e hoje eu vou falar um pouco mais sobre a jabuticaba, ou jabuticabeira. A jabuticabeira, que é a Plinia sp, pertence à família Myrtaceae e ela é nativa do centro, sul e sudeste do Brasil, com centro secundário de dispersão no Paraguai e Argentina. São conhecidas nove espécies. Uma considerada extinta, cinco encontradas apenas em alguns sítios de pesquisa e apenas três têm dispersão natural e em cultivos no Brasil. A jabuticaba apresenta grande potencial de comercialização, pois é muito apreciada tanto para o consumo in natura como para a fabricação de geleia, bebidas fermentadas, vinagre e licores. Além disso. Os frutos podem ser aproveitados pela indústria farmacêutica e alimentícia devido a seu alto teor de substâncias antioxidantes. O uso das jabuticabas como planta ornamental também é indicado pela exuberância de sua arquitetura e beleza da floração e frutificação. Maior parte das plantações da fruteira ocorre em pomares caseiros. Difícil de ser conservada, a jabuticaba está sujeita a iniciar o seu processo de fermentação no mesmo dia da colheita. A recomendação é de a fruta ser colhida quando estiver madura e pronta para o consumo. Provocada por um fungo que se espalha por todas as partes da árvore, a ferrugem é a doença mais grave que ataca jabuticabeiras. E é bom ficar atento em caso surgir um pó amarelo, sobretudo na primavera, quando as temperaturas são mais baixas e há muita umidade no ar. Bom, como plantar jabuticaba? A jabuticaba é muito sensível ao transplantio, devendo as mudas ser arrancadas com o torrão intacto. Em dias nublados, são mais indicados para o transplantio. Para o preparo da cova para o plantio, o tamanho de 60 por 60 60 centímetros é o mais indicado também pode ser incorporado 15 kg de esterco curtido e 200 gramas de superfosfato por cova faz-se o plantio 10 centímetros acima do nível do solo e regar logo após o plantio a propagação a jabuticabeira pode ser propagada por sementes mergulhia estaquia e também enxertia a garfagem no topo da jabuticabeira pode resultar em um bom pegamento Entretanto, a demora no seu crescimento leva ao início da produção no palmar só após os três anos de plantio. Estas mudas são de custo alto e a sua produção deve ser bem cuidada, principalmente quanto às regas, pois pode ocorrer alta mortalidade em caso de falta de água. O método mais rápido é o de enxertia e estaca, que permite iniciar a produção em quatro ou cinco anos. A propagação pode ser também por sementes, mas é um processo mais demorado. Providencia um porta enxerto com 20 cm de comprimento e com a espessura de um lápis. Abra uma fenda de meio centímetro para colocar o enxerto. Um pouco sobre o clima e o solo. A jabuticabeira, apesar de subtropical por sua origem, se adapta também ao clima tropical e tolera geadas de curta duração. No Brasil, essa frutífera se distribui do norte do estado do Rio Grande do Sul até a região central, planta subtropical necessita de temperaturas baixas durante o inverno para poder florescer, no clima quente do norte e nordeste dos brasileiros ocorrem temperaturas altas no verão e também no inverno, e a jabuticabeira não frutifica economicamente bem. A jabuticabeira se adapta bem em solos diversos, preferindo os argilosos e os argilo silicosos, profundos, férteis e bem drenados. Desenvolve-se bem em solos ricos com um bom suprimento de água durante o ano todo. Agora eu falo um pouco sobre os tratos culturais. As podas. As podas nas árvores em formação são necessárias. A prática indica que as mudas devem ser formadas de modo a terem troncos de 40 a 60 centímetros de altura do solo. As poses de frutificação devem ser feitas para que se tenha 4 a seis ramos primários e a partir de 120 metro e 1,50m deverá resultar em dois novos ramos. Poses de limpeza em plantas adultas são preconizadas periodicamente com a finalidade de arejar o centro da copa. As podas drásticas em plantas adultas usualmente não são recomendadas, principalmente as de topo ou laterais, pois a regeneração dos ramos é muito lenta. A irrigação. A irrigação é prática comum para a jabuticabeira, por acreditar-se que sua resposta pode ser melhorada em termos de emissão de várias floradas e melhor pegamento e desenvolvimento do fruto. Entretanto, que o encharcamento do solo pode matar as raízes da planta. O cultivo e adubação. O recomendado é manter o pomar no limpo, por meio de roçadas nas entrelinhas, e capina ou uso de herbicidas nas linhas. A adubação de produção das jabuticabeiras deve conter de 30 a 50 gramas de esterco curtido e 250 gramas de uma mistura com 50 partes de sulfato de amônio, 50 partes de superfosfato e 20 partes de cloreto de potássio. Incorporando na área da coroa Todo ano, por ocasião das chuvas. E ainda, apesar de ser considerada uma fruta de pomares domésticos, a jabuticaba vem sendo comercializada em mercados. Então, o mercado dela está cada vez aumentando mais. E é recomendado às vezes para quem quer cultivar, quer começar a cultivar jabuticaba, ter uma plantação de jabuticaba, vale a pena. Porque o seu fruto está ficando cada vez mais caro. Até mesmo as plantas dela estão ficando cada vez mais caras. Bom, e também caso você queira cultivar em casa ou apartamento. Também é super recomendado. Porque ela pode ser cultivada em vaso também. Bom, você vai precisar de um vaso grande, mas você pode cultivar sim essa planta em sua casa ou até mesmo na sacada do apartamento. Bom, o um Mondini plantas fica por aqui. Quem gostou, deixe seu joinha, deixe seu comentário, inscreva-se no canal, compartilhe o nosso vídeo e até mais, pessoal.